Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje eu tô aqui em live e eu vou depositar utilizando o meu novo cupom promocional. O novo cupom promocional do Saulão é o cupom CALVO. Isso, CALVO. Mês passado foi careca, esse mês, hoje, começou o cupom CALVO no CSGO.net. Então, eu estou aqui no CSGO.net com nada, e vou depositar, ó, ainda tá falando aqui cupom careca na extensão. Eu já mandei pro programador, ele vai mudar para o cupom CALVO, ok? CALVO. Ele te dá 40% de bônus, ok? É o cupom CALVO. Eu vou depositar aqui esses 300 dólares na criptomoeda Tron. E hoje também é o sorteio mensal do mês de janeiro, que terminou hoje no dia 13 de fevereiro. Então, hoje ainda, eu vou pegar as skins pra sortear pra vocês no mês de fevereiro. Então vai ser um novo sorteio, ok? Vai ser um novo sorteio e hoje já saiu o resultado das 10 autotrônicas do mês passado. A faca que eu falei pra vocês que eu tô querendo pegar é essa M9 Crimson Web. Só que ela custa 1.300 dólares. Eu depositei 300. Com o cupom CALVO, eu vou receber 420. Aí, guys, chegou 5 dólares a menos por conta da transferência pro criptomoeda. Eles pegam uma taxinha. Manos, só pra gente ver aqui, esse daqui seria o melhor cenário pra pegar ela. Vamos fazer um teste só pra ver se daria bom. Assim, só como quem não quer nada, tá ligado? Só pra ver se daria bom. Só pra ver. Aí, ia dar merda. Ainda bem que a gente não foi nosso all-in. Vamos abrir uma caixa de faca, então? Vamos abrir a caixa de faca. Vamos torcer pelo profit. Ai, conta comigo, chat. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Caixa de faca, 270 dólares. Caralho! 600 dólares! É isso, clã! Mano, chance 0,09% era de pegar essa butterfly. 0,09% de pegar essa butterfly. Abri a caixa de faca, ganhei a faca com 0,09%. Já vamos pegar essa faquinha, papito. E já vamos no aprimoramento aqui tentar pegar outra coisa. Ou melhor, vamos abrir mais caixa. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar fazer... Eu falei que com o cupom CALVO tá tudo. Mano, o cupom CALVO chegou pra fazer todo mundo ganhar. Ganhar skin pra galera. Mano, vamos tentar 10 caixas dessa aqui, só pra ver se alguma dá bom, velho. Sei lá, imagina a gente pegar uma Alpes e move, como quem não quer nada. Deu ruim a primeira, a gente tá gastando tipo 2 dólares. Deu ruim a segunda, deu ruim a terceira, deu ruim a quarta, deu ruim a quinta, deu... Também não é... Pô, você tá na Disney, né, Saulão? Você tá na Disneylândia, né? Vamos abrir uma do Lula Molusco? Só uma, só pra ver o que vai vir. All in Alp, vamos brincar na All in Alp. M4, nossa, do lado da M4 Night, velho. 3 dólares. Na hora que eu vi a roleta girando devagarzinho, eu tive um sonho, tá? Mano, vamos ver aqui, All in Alp. Guys, no modo uma por uma, ou a gente abre mais caixas? Mano, aqui é 0,54% de chance. Abre 4 de uma vez, bora então. 4 de uma vez. Caralho, eu achei que essa daqui ia. Mano, eu vou fazer uma loucura. Porque eu quero pelo menos tentar ela, tá ligado? Tentar. 20 doll, 1% a M9. Vamos. É, deu errado. Mano, vamos aceitar essa butterfly. Vamos aceitar a butterfly, esperando o vendedor. Mano, butterflyzinha de 600 doll, nós depositou 300, velho. Sacamos uma faca de 600, uma butterfly. Mano, tá lindo, maravilhoso. A gente dobrou o que a gente depositou. Tá muito bom. Se essa butterfly não chegar, ó, tô deixando o site na opção de me entregar essa faca, velho. Se essa butterfly não chegar... Opa, chegou. É isso aí. Porra, mas aí tá me tirando, ó. Ela tinha vindo antes, testado em campo, e eu não vi. Bugou aqui, né? Bugou a troca. Agora me meteram uma veterana da veterana, velho. Porra, veterana da veterana tá me tirando, né? Sei que moscou. Float 0,46. Recusa e bate a pingola na mesa. Bora, rei do profit. Soca 30% na faca dos sonhos logo. Ai, meu
Que eu faço, véi? Eu vou me arrepender de fazer isso. Eu vou me arrepender demais de fazer isso. Vamos dar uma olhadinha, só mais ou menos de qual que vai vir. Chat, quem quer ver esse aprimoramento por essa faca, digita 1. Quem acha que eu devo pegar de volta aquela faca Butterfly, digita 2. Ela voltando aqui pro site, não mete louco. Mano. Mas, mano, eu só vou meter esse louco aqui, guys, porque eu estou abençoado pelo cupom calvo, tá? Eu estou abençoado pelo cupom calvo, cupom novo. E os deuses do CSGO.net conspiram para que, quando o cupom é novo, voltou, a faca voltou. Chat, agora eu quero todo mundo digitando fé. Vou soltar a música e na hora do refrão eu vou clicar. Piteiro do Brasil! Tá vendo aí o sonho começando? CSGO.net, eu já tô entrando. Com o cupom calvo, tô depositando. Pra ser profiteiro tem que aguentar a pressão. Precisa ser forte se quiser ver cifrão. Ter a sabedoria de um dragão. Ai. Hoje tem profit de milhão. Foi. Se seu sonho é ter Butterfly, Daggers ou Karambit, use o cupom do rei do profit. Use o cupom do rei do profit. No Provably Fair, guys, foi longe. Então, guys, a saga continua. Eu dou minha palavra que nos próximos vídeos vocês vão ver essa M9 no meu inventário. Eu quero, e quando eu coloco o que eu quero, uma skin na cabeça, irmão, esquece. E se você quiser brincar no CSGO.net, cuidado, vai com calma, não faça as loucuras que eu faço, ok? Eu faço isso, eu sou idiota. O link tá na descrição, utilize o cupom CALVO pra ganhar 40% de bônus. Eu, Bruno Nessa, a gente conseguiu aproveitar bastante, a gente podia ter metido o pé, não meti, fiz essa idiotice. Mas eu vejo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui! Tamo junto.